Nós temos um grande orgulho de sermos trofenses. Nós temos um grande orgulho de tudo o que nós conquistamos é colocando as mãos na massa, pois, é com o trabalho. É com a força do trabalho. É com a força do trabalho, é com a força do empreendedorismo. Há um sentido empresarial importantíssimo.